Yeah, they're wishing, they're wishing, they're wishing, they're wishing, they're wishing on me. Yeah. I've been moving calm to start a trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Don't pull up at 6 a.m. to cuddle with me. You know how I like it when you're loving on me. I don't wanna die for them to miss me. Yes, I see the things that they're wishing on me. Hope I got some brothers that'll leave me. They gon' tell the story, shit was different with me. God's plan, God's plan. I hold back sometimes, I want. I feel good sometimes, I don't. I finesse down Western Road. Michael down at G-O-D. I go hard at Southside G. I make sure the Northside eat. And still, bad things, it's a lot of bad things that they wish and a wish and a wish and a wish and they wishing on me. Bad things, it's a lot of bad things that they wish and a wish and a wish and a wish and they wishing on me. She say, do you love me? I tell her, only Polly. I only love my bed and my mama, I'm sorry. 50 dub, I even got it tatted on me. 81, they'll bring the crashes to the party. And you know me, turn the old 2 into the old 3, dog. With a 40 Ollie, that would know me. Imagine if I never met the broskies. God's plan, God's plan. I can do this on my own. Someone watching this shit close. I've been missing Scarlet Road. Might go down at G-O-D. I go hard at Southside G. I make sure that Northside eat. And still, bad things. It's a lot of bad things that they wish and they wish and they wish and they wish and they wishing on me. Bad things, it's a lot of bad things that they wish and they wish and they wish and they wish and they wishing on me. E aí, pessoal ligado no Cifra Club, eu sou o Léo Aymar. Hoje eu vou ensinar a versão completa da música God's Plan, do Drake. E vou usar esse violão aqui, que é o Eagle MD-660. Bom, na gravação dessa música não tem violão. Então, pra gente poder tocar, eu tive que pegar algumas ideias do original e fazer uma adaptação pra gente conseguir tocar só com o violão. Eu dividi a música de acordo com o ritmo que a gente vai tocar em cada trecho. Então, a primeira parte toda vai ser tocada com o mesmo ritmo, a segunda com outro e assim por diante. Os acordes da primeira parte são esses aqui, ó. O Lá menor com sétima e nona. E o Si menor com sétima e décima primeira. Vamos começar dando uma olhada na primeira parte. Yeah, they're wishing, they're wishing, they're wishing, they're wishing, they're wishing on me. Yeah. I've been moving calm to start a trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Don't pull up at 6 a.m. to cuddle with me. You know how I like it when you're loving on me. O ritmo que a gente vai tocar na primeira parte é esse aqui, ó. Pra ficar organizado, eu vou chamar de ritmo 1. Olha só. É só isso. A primeira coisa é entender a mão direita. A mão direita vai tocar aqui, ó. Polegar na corda Ré, indicador, médio e anelar nas cordas Sol, Si e Mizinha. Em cada acorde, a gente vai tocar 4 vezes com os 4 dedos. Só que tem uma variação aqui na mão esquerda, ó. Os 2 primeiros toques
são com acorde normal. Então a gente monta o Lá menor com sétima e nona e toca duas vezes. E repara que depois de cada toque eu desaperto o acorde para cortar o som. Depois a gente vai tocar mais uma vez, só que sem o dedo 4. Então a corda só vai ser solta. Então é. E depois a gente volta com o dedo 4. Então no Lá menor com sétima e nona, a gente toca desse jeito. Depois a gente monta o Si menor com sétima e décima primeira e toca 4 vezes. Só que ele também tem duas variações. Os dois primeiros toques são iguais. Daí o segundo, a gente desaperta o dedo 2 e toca a corda sol solta. Depois a gente vai apertar a sétima casa aqui da corda ré e vai tocar o acorde desse jeito aqui, ó. Então no Si menor com sétima e décima primeira fica assim. Juntando os dois acordes, a gente forma o ritmo. Bom, então para tocar a primeira parte da música, a gente vai ficar repetindo esses dois acordes o tempo todo. E nos outros trechos da música, que a gente for tocar o ritmo 1, é só tocar desse jeito aqui que você acabou de aprender. Repete os dois acordes. Na segunda parte, a gente vai tocar o ritmo 2, que é um pouco mais cheio porque agora entra os baixos. E a gente vai tocar com esses dois acordes aqui, ó. O Lá menor com sétima e nona, agora nessa outra forminha. E o Si menor com sétima. Olha só. I don't wanna die for them to miss me. Yes, I say the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that'll leave me. They can tell the story, shit was different with me. God's plan, God's plan. I hold back sometimes I want. I feel good sometimes I don't. I finesse down Western Road. Michael down a G-O-D. I go hard as Southside G. I make sure the Northside eat. Still. O ritmo da segunda parte é assim, ó. Bom, primeiro a gente monta o Lá menor com sétima e nona nessa nova forma aqui. E aí a gente vai tocar com os quatro dedos. Agora o polegar tá na corda Lá e o dedo indicador, ele vai tocar na corda sol, mas a gente pode tocar mais relaxado para esbarrar também na corda ré, desse jeito, ó. Assim a gente toca nas duas cordas ao mesmo tempo, ó. Então vamos lá, o primeiro toque é em todas as cordas, assim. E depois tem mais um toque aqui nas cordas agudas. E aí tem uma batida, desse jeito, ó. E para terminar, mais um toque para cima. Então o ritmo aqui no Lá menor com sétima e nona fica assim, ó. Repara que depois de cada toque eu desaperto o acorde. Aí a gente monta o Si menor com sétima. Começa tocando uma para cima aqui nas cordas agudas. Depois tem mais uma para cima. Com o toque junto do polegar. Uma batida. Um com o polegar solto. E mais um pra cima. Pronto, juntando os dois acordes, a gente monta a tab, que é o que vai ficar repetindo na segunda parte. E assim a gente segue tocando. A ponte é um trecho da música que liga a segunda parte com a terceira. E ela tem duas estrofes. Na primeira estrofe, a gente vai tocar o ritmo 1 que você já aprendeu.
E na segunda estrofe a gente vai tocar uma variação do ritmo 1 que tem uns baixos que ficam caminhando. É bem legal e a gente vai tocar com esses acordes aqui, ó. O Lá menor com sétima e nona, que a gente pode montar sem o dedo 4, porque a gente não vai tocar na corda Ré. Então ele fica assim, ó. Depois, tem o Si menor com sétima, que é praticamente igual ao que você já aprendeu, só que como a gente também não toca na corda Ré, a gente pode descer o dedo 3 e fazer ele assim, ó. Aí tem o Dó com sétima maior. E por último, o Mi com sétima e quarta. Olha como que vai ficar a ponte. Bad things, it's a lot of bad things that they wish and I wish and I wish and I wish and they wish and on me. Bad things, it's a lot of bad things that they wish and I wish and I wish and I wish and they wish and on me. Como eu falei, na primeira estrofe a gente vai tocar o ritmo 1. E na segunda estrofe a gente vai tocar essa variação aqui, ó. A gente toca do mesmo jeito em todos os acordes. É um toque com o polegar junto com a parte aguda do acorde. Na primeira vez, e depois a gente segue tocando só a parte aguda. No total, são 4 toques. Depois a gente faz a mesma coisa no Si menor com sétima. E aí o Dó com sétima maior. E o Mi com sétima e quarta. Essa é a sequência que a gente vai ficar repetindo na segunda estrofe da ponte. Depois da ponte tem a terceira parte, que a gente vai tocar com ritmo 2. Depois tem a ponte de novo. E tem o final da música, onde a gente fica intercalando o ritmo 1 com o ritmo 2. Então não tem mais nada pra você aprender. Agora é só treinar. Então volta aí o vídeo no começo e toca a música comigo. E pra assistir mais aulas e aprender mais músicas, é só entrar no Cifra Club. E qualquer dúvida, deixa um comentário aqui. Beleza? Valeu e até a próxima. She say, do you love me? I tell her only Polly. I only love my bed and my mama. I'm sorry, 50 dub, I even got it tatted on me.